a gente vai derrotar essa cobra. Tem certeza, Twilight? Cala a boca. Peguei vocês. Vocês vão ser meu jantar da agora, né? E como vocês são muito assim, sabe? Eu não quero ficar aqui, mamãe. Eu tenho uma coisa aqui. Pessoal, a gente derrotou ela. Vocês venceram. Eu quero que vocês já vão deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho para não perder nenhum vídeo e